Bom, moçada, hoje a gente vai assistir aí, ó, uma estratégia da antiga União Soviética, no caso de um ataque aéreo preventivo contra suas bases. Eles tinham uma estratégia de dispersão de suas aeronaves em trechos de estrada, mais ou menos igual ao país do Báltico que a gente conhece por aqui, né? Gefechtsausbildung então, auf einem operativen Flugplatz unserer Luftstreitkräfte Luftverteidigung. Ständig wachsen die Anforderungen an fliegerisches Können und taktisch richtiges Verhalten. Decolling. Depois que eles decolam, para onde que eles vão? Element, eles vão ser direcionados para um trecho de alta estrada de 4 km. Die Mittel der rückwärtigen Sicherstellung verlegen im Land na Alemanha Oriental, in den Raum na des época, Autobahnabschnittes. Isso, esse vídeo é 1983, tá, galera? E aí, ó, os caminhões com a logística toda da base aérea, pessoal, o equipamento, chegando. Então esses caminhões trazem mecânicos, combustível, peças, suprimento, material de apoio. Esses blindados que vocês estão vendo aí agora trazem a infantaria e a tropa que vai fazer a proteção do perímetro da autoestrada. Aí chega o chamado Epteluk, né, o batalhão antiaéreo com peças de 23mm, eles vão fazer a proteção desse trecho de 4 km da estrada. O que passar aí no alcance desse 23mm vai ser derrubado. E aí chega também a tropa que vai fazer a proteção do perímetro em volta de toda a região onde vai ser feito o exercício com emprego de um trecho de autoestrada com base aérea para os MiG-23. Aí chegam os Antonov e a N-32 para pousar no trecho de estrada. Vocês vão se perguntar, o que tem dentro dos AN-32? Vocês vão ver agora. Landeanflug und Landung erfolgen aus geringen Höhen. O AN-32, o Antonov AN-32 era um avião de transporte capaz de alto desempenho e de decolagens curtas em regiões quentes e altas. E aí, ó, ele está transportando o quê? Mais pessoal da base. Ele vai chegar transportando pessoal de solo, pessoal de apoio, mais equipamento e uma série de outras coisas necessárias para os MiGs. Lembrando que os MiGs já estão no ar e estão indo em direção aí a esse trecho da estrada. Aí o AN-32 chega na área de pátio, a estrada já tem essas alterações, trechos de estradas por toda a Alemanha, né? E hohe Effektivität. Vor allem im Zusammenwirken aller an der Aufgabenerfüllung teilnehmenden Kräfte. Aí o AN-32 chega, desce a rampa, todo o material e a equipe desce, a toque de caixa, olha aí. Todo mundo muito bem treinado na sua missão, né? Handlungen einer gemischten Gruppe. Das ist Klassen- und Waffenbrüderschaft in Aktion. Ja, pessoal desce correndo, so cada wie die Soldaten mais und Offiziere im Dienst haben, essas peças das suas tampas das entradas de ar dos wollen sie auch diese komplizierte Aufgabe tampas de partes do avião, cobertura de tubos de pitô. Isso aí são as equipes de solo dos aviões. Aí o pessoal foi descarregado, os Antonovs pegam, sem cortar motor, já liberam todo mundo e fazem o que? Vão embora. Vão buscar mais gente e vão cumprir outra missão. Enquanto isso, ó, os mecânicos, todo mundo correndo. Nach der Zuführung des chegando, cada um carregando alguma coisa. Sofort der Start calço der com as rodas dos jatos, etc. Os Antonov AN-32 indo embora. Observar a bolha aí, ó, para o lançamento de paraquedista do AN-32. Decolagem na autobahn, na autoestrada. Trecho de 4 km, artilharia antiaérea posta, esperando qualquer ataque surpresa do inimigo, aí começam a chegar os MiGs. Nur 12 Minuten nach der Landung der Transportflugzeuge überfliegen die ersten Kampfflugzeuge die Autobahnbrücke. Höhe 25 Meter, Entfernung vom Aufsitzpunkt 650 Meter. Geschwindigkeit, circa essa versão que vocês estão vendo na imagem aí, ó, é o MiG-23MF Flogger,
que era a versão mais popular de interceptação do MiG-23. Estava no auge aí no final da década de 70 e início dos anos 80. E era um avião bem moderno para a época. Tinha um radar conhecido como Heiglar, que tinha um alcance de detecção em torno de 80 km e era capaz de disparar mísseis guiados. O radar de onda contínua, além de mísseis infravermelhos. Aí é uma coisa interessante, caças MiG-21 sobrevoando a autoestrada e fazendo a defesa da base na autoestrada do céu. Os MiGs chegaram e a galera vai começar agora a reabastecer os MiGs. Era muito bem treinado isso daí. Sehr kurze Landeabstände. Die Breite der Autobahn. Primeira coisa que os caras faziam, camuflavam os aviões. Eine fast ständig wirkende Seitenwindkomponente sind charakteristische Merkmale der Landung auf einem Autobahnabschnitt. Uma coisa interessante, galera, é que o MiG-23 e o MiG-27 são caças de asa de geometria variável. Eles foram pesquisados mais ou menos na mesma época que a NASA desenvolveu o conceito de asa de geometria variável do F-111 e do F-14 Tomcat. Aí, ó, a galera agora já está com os aviões prontos para serem reabastecidos, rearmados, né? Mas está faltando alguma coisa. Vocês perceberam que os aviões estão sem os mísseis? Cadê os mísseis? Ó, as equipes de manutenção muito bem treinadas, né? Os aviões já estão todos prontos. Mais MiG chegando, um regimento inteiro. Qual que era o motivo dessa estratégia de deslocar os MiGs para estradas? Simples. Sabia-se que as bases aéreas conhecidas seriam todas atacadas no primeiro dia da guerra. Então a estratégia era colocar o seu poder em locais ao longo do país onde eles não poderiam ser atacados no primeiro momento e poderiam retaliar no segundo momento. E o legal é que nessas imagens você vê que os MiG-23 da então União Soviética também treinavam junto com os aviões da República Democrática Alemã. Os russos chegaram gleichzeitig für die Bewegungen der Flugzeuge am Boden genutzt. Spannweite verringert sich 6 Meter. Novos, recém-saídos de fábrica. Voraussetzung für das Abstellen und die Tarnung. E você pode observar que o pessoal de terra do Volksarmee, né, da Força Aérea da República Democrática Alemã, eles eram muito bem treinados. Interessante que eles criavam metodologias de operação para equipamento de precedência soviética, que os próprios russos depois copiaram os procedimentos que eles desenvolveram, porque eram melhores que os procedimentos dos russos da época. Die Betankung mit Kraftstoff und technischen Gasen, die Kontrolle des Zustandes der Flugzeuge und die Aufmunitionierung mit Raketen. Aí os MiGs já estão reabastecidos de combustível, mas está faltando os mísseis. Gente, cadê os mísseis para os MiGs combaterem? Onde estão os mísseis? Tatã! Olha lá, reabastecendo de combustível. O MiG-23 ele pode ser considerado, nessa versão aí, um contemporâneo dos Phantom, tanto em capacidade quanto em letalidade. Mas o fato é que o Phantom teve uma carreira mais exitosa porque entrou em serviço primeiro. O MiG-23 não viu combate na Guerra do Vietnã. E as versões posteriores do Phantom já estavam começando a ficar velhas. Quando os primeiros MiG-23 entraram em serviço, chegou a munição. Fliegen Transporthubschrauber den Abschnitt an. Sie führen gelenkte Raketen, Flugzeugmunition und fliegertechnische Ausrüstung zu. Os Mi-8 e Mi-17 chegavam transportando os mísseis. Vocês vão achar esses mísseis bem parecidos com o Sidewinder, mas não é o Sidewinder. São os AA-2 ATOL. Dizia-se a más línguas, né, que era um míssil copiado do Sidewinder, mas eu acho que não. Trocando paraquedas de frenagem dos MiGs que pousaram.
Aufgabe der Hubschrauberführer nach der Landung, sofort zu einem Standort rollen, von dem aus nur noch kurze Transportwege für die Raketen- und Bordwaffenmunition entstehen. Olha que barato agora. Os Mi-8 vão abrir as portas-conchas e as equipes de terra vão retirar carrinhos, cada carrinho contendo de 4 a 8 mísseis. E os MiG-21 patrulhando em cima da base, da estrada. Das ingenieurtechnische Personal gemeinsam mit den Flugzeugführern mit der Entladung der Hubschrauber. Olha aí, ó, os AA-2 Atoll guiados a infravermelho. Esses mísseis tinham um desempenho similar às versões do Sidewinder com a mesma tecnologia na mesma época. Mas eles não eram AU-Aspect, eles dependiam de uma fonte de calor bem nítida para conseguirem fazer o alto no alvo, mas a configuração dele, a aerodinâmica, era absolutamente idêntica ao Sidewinder de primeira e segunda geração. Aí, ó, o pessoal já tinha camuflado os aviões e os carrinhos com a munição dos canhões também, ó, o pessoal carregava a munição do canhão no braço. E os mísseis nos carrinhos, eles levavam isso para os aviões serem rearmados. Tudo isso na beira da estrada. Isso é uma estrada. Vorbereitung und Zuführung großer Mengen an Raketen und Flugzeugmunition verlangen konkrete Kenntnisse und praktische Fertigkeiten bei der Umrüstung der Flugzeuge auf unterschiedliche Bewaffnungsvarianten. Mesma estratégia do Gripen na Suécia. Aí, ó, o pessoal rearmando os aviões. Agora eles vão instalar os AA-2 Atoll nos cabides, né? O MiG-23 levava dois AA-2 no ventre e mais dois AA-2 nas luvas, né? É interessante vocês observarem que tem dois modelos de mísseis aí, ó. Os helicópteros que trouxeram os mísseis vão embora. É importante vocês observarem nos mísseis que tem dois tipos de mísseis. Guiados por infravermelho e os guiados por radar de onda contínua, SAR, que são com uma cabeça preta, rombuda. Observa nas cenas aí. Esse é infravermelho. Esse é SAR. Ó, o pessoal já terminou de rearmar os aviões. Aí eles ficam aguardando o ok do centro de comando de operações táticas para avisar para eles a hora que eles vão ser acionados. Isso aí, no caso, a OTAN já teria destruído a base deles, mas eles não estariam inoperantes porque eles estavam na autoestrada escondidos. Sie sind bereit zu starten und den Gegner am befohlenen Einführungsabschnitt zu vernichten. Detalhe, galera, esse símbolo que vocês estão vendo no nariz do avião quer dizer que é uma unidade de elite, tá? É uma unidade de guarda. Quando é uma unidade de elite, considerada com pilotos de primeira linha, eles pintavam esse símbolo no nariz dos MiG-23, o que significa que quem está participando desse vídeo aí é um regimento de MiG-23 de primeira linha na época, né? Tanto da aviação tática russa quanto da Força Aérea da República Democrática Alemã. Agora que os aviões já estão reabastecidos e remuniciados, eles vão decolar usando a autoestrada, a autobahn. Isso em plena Alemanha Oriental no ano de 1983.
Diese erstmalige filmische Dokumentation des Wiederholungsstarts einer gemischten Jagdfliegergruppe vom Autobahnabschnitt machte deutlich, entscheidend für die Aufgabenerfüllung sind der Zeitfaktor, das reibungslose Zusammenwirken aller an der Aufgabenerfüllung teilnehmenden Kräfte und die strikte Durchsetzung der empfohlenen Tarnmaßnahmen. Se eles conseguiram decolar, para onde que eles vão? Adivinha? Mais MiG-23MF decolando. Como que eu sei que é MiG-23MF? Porque se vocês olharem abaixo do nariz, logo atrás do radome do radar, ele já tem a janela do sensor laser, o medidor laser. Para a época era um equipamento super moderno. Logo abaixo, antes da porta do trem de pouso, aquela carenagem ali é o sensor do telemetro laser. Perguntar de novo, galera, se eles conseguiram decolar, eles foram pra onde, né? Adivinha? Handlungen zum Thema Wiederholungsstart vom Autobahnabschnitt nehmen einen wichtigen Platz in der Vorbereitung der Fliegerkräfte auf Gefechtshandlungen ein. Sie dienen dazu, das fliegende und sicherstellende Personal gewissenhaft und allseitig mit möglichen Einsatzvarianten bekannt zu machen und das Vertrauen in die moderne sowjetische Kampftechnik zu festigen. Claro que eles estão indo atacar o alvo. Quem era o alvo? A OTAN. Era um tempo de Guerra Fria. Era bem raiz o negócio. Isso aí, galera, esse foi o Armas da Guerra Fria de hoje. MiG-23 Flogger.